estilo musical genuinamente nordestino foi declarado Patrimônio Imaterial Brasileiro pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM, e a conquista é celebrada por forrozeiros de todo o Brasil. O anúncio foi feito após a reunião do Conselho Consultivo do Patrimônio Cultural da entidade, que considerou a expressão musical como supergênero por agrupar diversos ritmos como o baião, o xote, o xaxado, o chamego, o miudinho, a quadrilha e o arrasta-pé.